galera, quatro canecas, beleza? Bom, gente, eu fui desafiado pela minha amiga Gisele Fávaro, lá no canal dela, Conexão Duas Rodas, a responder quatro perguntas. E eu vou responder elas nesse vídeo. Puxa logo essa vinheta, meu irmão. Seguinte, a Gi foi desafiada, respondeu as quatro perguntas do canal dela e no final do vídeo ela me desafiou. Então eu vou aqui agora responder essas quatro perguntas. Eita porra! Caralho, tio! O cara com a rampou ali, velho! Tá louco? Nossa, velho. Você é louco, tio. E a primeira pergunta é: do que eu mais tenho medo? Cara, essa é uma pergunta legal. O que eu mais tenho medo, cara? Sinceramente, velho, eu não tenho medo de morrer. Eu não tenho medo de, sabe, de... No caso da Gia, ela falou que tem medo de assalto. Lógico, né, a gente tem receio, né? Mas, cara, eu acho que meu maior medo é eu não conseguir realizar meus sonhos. Entendeu? Tipo, eu tenho um sonho de um dia ter uma moto 1000 carenada. Eu tenho medo de não conseguir alcançar esse sonho. E aí chegar lá um dia quando eu for velho e tal, eu falo assim, pô, mano, eu não realizei esse sonho. Entendeu? Por exemplo, eu tinha um sonho de ter uma MT-09. Era um sonho que eu tinha, tipo, há muito tempo. E eu morria de medo de não realizar esse sonho. E lógico, a gente batalha pra conseguir realizar esses sonhos, né? E acabou que apareceu, sim, a oportunidade de eu pegar a MT-09 depois de um tempo e tudo mais. Mas então o maior medo que eu tenho, eu acho que é esse. De não conseguir realizar meus sonhos até eu morrer de velhice, né, por exemplo. Outro grande sonho que eu tenho aí pro Atacama, de moto. Imagina se eu não realizo esse sonho. Sei lá, caio aí, acontece alguma coisa, eu não posso pilotar mais e eu não poder realizar esse sonho, sabe? Então eu sempre tento realizar meus sonhos o mais breve possível, sabe? Até tem gente que acha que isso é um defeito em mim, de querer, tipo, os negócios pra agora, sabe? Ah, eu quero realizar esse sonho agora. Eu sou muito assim, vamos? Então vamos, velho. Mas mês que vem, vamos. Acho que é justamente por isso, por esse medo de poder não realizar. Então acho que esse é o meu maior medo. Segunda pergunta: o que você acha dos outros motovloggers? Eita, perguntinha polêmica, hein? Cara, eu, sinceramente, eu gosto. Eu comecei assistindo motovlog, né? Foi o que me inspirou a criar meu canal. E eu sempre gostei, né? Renato Garcia, quando fazia motovlog, né? O Renato, cara, uma inspiração que eu tenho aí. Que agora mudou pra vlog, né? Mas eu acabei conhecendo ele, né, na viagem pro Chuí. A gente acabou passando por Londrina pra remapear Thanos com o Paulinho. Se você não viu esse vídeo, meu amigo, vou deixar no card pra você ver o remap da Thanos com o Paulinho. E quando a gente foi lá na casa do Renato, do pessoal, né, na casa antiga deles. Então é um cara que eu gosto muito do tipo de conteúdo dele. E isso é bem legal, cara.
Agora, temos também motovloggers e motovloggers, né? Tem motovloggers legais que trazem conteúdo legal. Mesmo que seja um conteúdo bobo, mas é um conteúdo que consegue te entreter, entendeu? Agora, tem motovlogger que eu vou falar pra você, mano. É só fazendo coisa errada e tudo mais, então nunca seja exemplo, né? Eu acho que tem motovloggers ótimos e tem motovloggers que deixam a desejar. Aí, ó, isso tá errado, mano. Passou no vermelho, tio. Mais um, né? Mais um passou no vermelho. Esse aí que tava certinho. Esse aí esperou o sinal verde abrir. Cara, aqui em Posse, na quarentena, tá acontecendo muito acidente de moto, cara. Porque a galera tá... não tá respeitando nada, cara. Tá passando sinal vermelho mesmo. Tá nem aí, carro, moto. Ontem um cara de moto quase acertou o carro da polícia, cara. Passando sinal vermelho. Você dá pra ver. E mais um passando sinal vermelho. E mais um passando sinal vermelho. Os caras tão muito loucos, tio. Passa da trincheirona aqui, só não, você não acelera? Mais um passando sinal vermelho. Cara, olha isso, velho. O cara ganhou o quê? 10 segundos, ainda vamos encostar nele ali. Pra que se arriscar assim, velho? Mas galera, me conta vocês. Que tipo de conteúdo de motovlog vocês curtem? Qual motovlog vocês curtem e qual vocês não curtem? Deixa nos comentários aí. Terceira pergunta. Quem sou eu? Bom, quem já é aqui do canal já me conhece. Eu sou @ Rafael Togli lá no Instagram. Se você quiser me conhecer mais, é só me seguir lá. Muita coisa que não vem aqui pro canal, vai lá pro Instagram, sem filtro, sem nada. Vale a pena conferir. Mas cara, eu sou o Rafael. Moro em Poços de Caldas, Minas Gerais, sul de Minas. Bem na divisa aqui com o estado de São Paulo. Essa minha cidade linda, maravilhosa, que está em quarentena, toda fechada. Eu tenho 29 anos, vou 30 este ano, no final do ano. Minha primeira moto foi uma Kazinski CRZ 150 SM Supermoto. Depois eu tive uma CB300. Depois eu tive uma Harley Davidson 48 1200, que era o grande sonho da minha vida, ter uma Harley. Eu tenho até uma tatuagem aqui do motor de Harley. Mas devido a vários problemas com a marca, eu resolvi abandonar esta vida de moto custom. Peguei minha primeira 4 cilindros, minha CB650F e a Carlota e me apaixonei. Daí surgiu o nome Canal 4 Canecos. Depois eu tive um acidente com a Carlota e peguei a MT-09, atual Thanos moto do canal. Sou formado em administração, mas cheguei a fazer 4 anos de engenharia. Larguei do quarto para quinto ano. Trabalho na empresa da minha família, ajudo a coordenar a produção. Também sou youtuber e criador de conteúdo no Instagram também. Gosto muito de esporte, principalmente esporte radical. Pratico wakeboard, slalom, mountain bike. Gosto muito de musculação, academia. E também sou músico, já tive banda. Toco guitarra, violão, ukulele. Rapaz, todo tatuado de um braço. E esse sou eu. Pessoa hiperativa que não aguenta ficar em casa na quarentena. Esse sou eu. E quarta e última pergunta. Por que eu resolvi criar o meu canal? É galera, na época eu tinha um canal ainda. Na verdade esse canal ainda existe. Chama Rafael Togni. Tem dois canais na verdade desse. Eu já mexo com o YouTube desde antes de ser canal no YouTube. Era a conta do YouTube. Então por isso que eu tenho três canais. Um era antigo nessa época. O outro canal
Eu criei depois que o Google comprou o YouTube, né? Ambos de esportes. Eu só punha musiquinha, botava o esportezinho rolando lá que eu gravava, eu praticando e tudo mais com os amigos. Então lá tem desde downhill de mountain bike na geleira glacial e num vulcão ativo, até descer de carrinho de rolimã, o maior morro aqui de Poços, saindo de 1.600 metros de altitude. Tem tudo isso lá. E o Tucano também tem. Então assim, eu sempre gostei de gravar e editar vídeo. Mas cara, depois que eu me encontrei na moto, minha paixão por moto e tudo mais, eu resolvi criar um canal só de moto. E foi bem quando eu saí do meu antigo motoclube, né? Motogrupo, né? O ROG da Harley. Harley Owners Group. Grupo de donos de Harleys. É quando eu saí do ROG, justamente pelos problemas que eu tava tendo com a marca, aí eu resolvi mostrar esse, né, meio que completar a minha vida. Já que eu me encontrava lá todo final de semana, eu resolvi criar conteúdo de moto todo final de semana, mostrar os encontros, as viagens e tudo mais. Daí que veio a ideia de criar o canal, que na época se chamava Canal 2 Canecos, por causa do motor V2 da Harley. E aí ele se tornou o Canal 4 Canecos depois que eu comprei a CB650F. E depois, como eu tive acidente com ela e tudo mais, eu meio que deixei Canal 4 Canecos como uma homenagem pra minha tão querida moto. E agora estamos aqui de 3 Canecos com o Canal 4 Canecos. Bom galera, espero ter respondido todas essas 4 perguntas da minha amiga Gi. Espero também que vocês tenham me conhecido um pouquinho melhor. Nossa, achei que era uma KTM, velho. A Twister laranja é igualzinha a KTM, né, velho? A Duke. Nossa, a cor ficou igualzinha, velho. Bom galera, é isso aí. Já deixa seu like no vídeo, se inscreve aqui no meu canal, me segue no Instagram. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou.